escala cromática. Gente, essa escala ela é muito boa porque ela é, eu posso dizer que eu considero ela simples, tá? Por que eu considero ela simples? Simples, porque ela usa apenas três dedos da mão, né? Então, olha só. A gente vai usar todos os 12 sons, né? Então, lembra dos 12 sons que a gente fez? Então, vou fazer o quê? Dedo 1 no Dó. Dedo 2. No Dó sustenido, aí. Dedo 1 no Ré. Dedo 2 no Dó sustenido. Dedo 1 no Mi. Aí aqui eu vou fazer, ó, 1, 2, 3. Tá vendo que tem essa tecla branca aqui, ó? Essas duas teclas brancas? Então, ó, 1, 2, 3. Aí no Sol, dedo 1. No Sol sustenido, dedo 2. No Sol, no Lá, dedo 1. No Lá sustenido, dedo 2. No Si, dedo 1. E no Dó, dedo 2. Então, ó. Para.